aí com vocês, quem fala aqui é o Ben. Começando hoje meu vídeo, estou onde? Estou em Brasília, como sempre moro aqui, né? O que rola hoje é que eu tenho um rolezinho básico, divertido, diferente. Hoje eu tenho churrasco, galerinha do Eric, do Neto e etc. Aí daqui estou na rodoviária, plano piloto, e daqui eu vou zarpar para o Parque da Cidade, estacionamento 4, para continuar esse rolê. Estou aqui só de passagem, para mostrar para vocês essa paisagem para vocês. Brasília! E esse é o rolezinho aqui da galerinha do Parque da Cidade, churrasco barra rock and roll nativity. E aí galera, tô aqui filmando pra vocês um pouquinho do churrasco. Eu não falei muita coisa hoje porque queria aproveitar o momento só filmar pra vocês, tá? E também, gente, vai ficar escuro. Talvez não consiga filmar, mas eu vou dar uma filmadinha agora de escurecer pra vocês esse churrasco da galera do rock and roll, do metal, pra vocês aqui no Parque da Cidade, estacionamento 4, com os amigos. Yes, now best ever. When close and full. Rodrigo Carneiro. Você não bebe no Tava Páscoa, né? Time. Bebe o simulador mais uma vez por ano. Inclusive de cidade, porque ela foi em São Paulo duas vezes. Nossa, você me deu uma boa ideia de tirar uma foto desse negócio empilhado. Velho, se você tivesse... Bem na hora que você falou. Nossa,
cima, baby. Cama de cima, baby. Tu gastou todinho. Olha a mesa das mulheres, ó, das gatas. Comentário. Um beijo pro Alan do Canadá. Um beijo pro Alan do Canadá. É meu ponto. Ah, o Balas mandou você filmar mais o Ciro. Pior. Venha para um dado negro da força. What the? Ah, verdade, nem usando farofinha, meu. Apesar que eu gosto de farofinha. Não, farofinha daria mesmo botar na prateleira separadamente poder não fazer. Não tem como comer. Ô, DJ. Vem lá. Aqui tá aqui, ó. Cadê o celular? Tá aqui, só um minutinho. Dragon Force, Homem Fall. Ah, oxe, adoro, velho. Com esse cara aqui, ó. Tá com quem o meu celular? Tá aqui. Com Dante. Só um minutinho. Relaxa, nossa, você falou. Você falou. Eu comi uma, seu sacana. Deixa eu pegar uma linguiça inteira. Quatro minutos, Ciro, você quer uma linguiça inteira ou uma linguiça pela metade? Eu quero o dedo tá aqui. Então vai ter que ser do tempo. O dedo tá aqui. Pra trás de você. A linguiça inteira. A minha cara. Inscreve com o sininho, deixa o comentário, que é tipo o Star da maionese. Pode botar isso em todos os vídeos, ó. Galera, quem não deixa o comentário, nem merece, tá ligado, esse vídeo, ó. E ó.